depois da sua triunfal apresentação, Eduardo Dussek foi ouvido pela Glória Maria nos camarim. Vamos lá, Glória. Eduardo Dussek terminou o show dele agora e tá desse jeito. Olha, suado, agora feliz, Eduardo. Feliz. Glória Maria é a repórter que pega tudo, né? Não deixa de pegar. Tô felicíssimo, Glória. Tô feliz que eu lavei minha alma, não só a minha alma, como a alma do Brasil também. Eu fiz um show com uma plateia que não tinha negatividade, uma plateia que tava afim de agressividade, tudo bem. Eu acho que é ótimo. Eu acho que o jovem é agressivo mesmo. Nós todos somos agressivos. Mesmo em rock and roll é uma coisa agressiva. Mas é uma agressividade pra crescer. Não pra aquelas bobeiras, todos aqueles sinaizinhos, aquela bobeiragem de quem tá afim de vagabundear por aí, falou? Eu acho que Deus está em cima e vamos em frente, né? Eduardo, você botou uma roupa de mestre de cerimônia e fez um discurso. Que discurso foi esse? Como é que foi isso? Eu falei justamente sobre isso, sobre essa coisa do jovem se sacar, o jovem brasileiro se posicionar. Aí, ó. Entendeu? Acho que tem que dar a opinião certa. Entendeu? Destruição não tá com nada, porque destruição já chega o que o mundo tem. O mundo inteiro tá se destruindo. Nós somos um país novo, a gente tem que botar isso pra cima mesmo. Falou, Glorinha? É isso. Beijão.